Quando acreditamos em Deus, temos fé. Ela sempre foi inabalável em nossos corações. Quando não acreditamos no Pai Celestial, do que vale nossa vida junto ao tempo? Do que vale nossas conquistas através de nossas lutas? Sem a presença do Altíssimo, apenas fracassamos. Ah, então, acredite em Jesus Cristo e tenha um bom dia. Lembre-se, com Deus na direção, tudo dará certo.